vivemos numa região que carece de instrumentos de desenvolvimento e por isso é importante defender os que já existem e promover novos. Na verdade, nós precisamos de valorizar aquilo que a região tem, uma riqueza natural ímpar, que lhe confere um potencial de desenvolvimento turístico sustentável significativo, mas que não pode estar nas mãos dos grandes grupos económicos que de turismo apenas só conhecem o golfe, ou as piscinas, ou os grandes empreendedorismos turísticos. É urgente promover a produção, é urgente promover a exportação da nossa produção. Mas para tal, é preciso defender e melhorar os setores de produção, em particular, e na nossa região, a produção vinícola. Há, na verdade, no programa do Bloco de Esquerda para o Distrito, um compromisso, um plano. Um plano com a necessidade do progresso e do desenvolvimento da região. E neste plano, a UTAD é absolutamente central. Não se pode aceitar, não se pode admitir que no ensino superior se continue a financiar à custa dos esforços dos estudantes e à custa dos esforços dos docentes que fazem o trabalho para conseguirem obter receitas para a sua universidade ou financiamento do ensino. E é por aí, no investimento público, na defesa dos serviços públicos, na defesa da educação, na defesa dos serviços de cuidado de saúde, que se agregam os cuidados essenciais e fundamentais para manter os pequenos lugares e combater o abandono do interior. Não sei se já viram, mas nas televisões portuguesas há um anúncio, um pequeno anúncio, que é de um bonequinho. O boneco é casado, tem 3 filhos e queixa-se. Há muitos anos que nós não temos férias. E um dia lembra-se de uma solução. Chega à casa, com os 3 filhos atrás, bate à porta e diz o homem, o boneco, para a mulher: vamos para as Caraíbas, é a nossa solução. Pedimos um empréstimo e depois aparece o anúncio, tem um empréstimo à sua disposição e em letras pequeninas, juro a 15%. Imaginem o que é nas dificuldades do país. Nós irmos pagar um juro grave que temos a taxas de juros tão elevadas, fazendo um empréstimo a taxas de juros ainda maiores. Vamos para as Caraíbas. Bem nos podem mostrar que o que um país não pode fazer é trocar uma dívida que já é cara por uma dívida que é caríssima. Porque então daqui a 3 anos, ou daqui a 7 anos e meio, que será talvez o prazo deste empréstimo, quase em 2020... Em que situação é que vamos estar, se não com uma dívida maior? Se não com mais desemprego, mas uma dívida maior. Com mais desagregação da indústria, mas uma dívida maior. Com mais importação dos produtos agrícolas, mas uma dívida maior. Com mais dependência, mas uma dívida maior. É por isso que a solução não é aumentar a dívida. Não é aumentar o desemprego. Não é diminuir a economia. Não é tirar às pensões uma parte da sua vida. Não é tirar aos salários. Não é promover o desemprego a extremismo ideológico. É simplesmente renegociar a dívida, auditar a dívida, saber o que é que se está a pagar, proteger a economia, proteger as pessoas, combater o calote contra os salários e o calote contra as pensões, para defender uma economia que se faz respeitar. E que, por isso, se concentra no que é essencial. As pessoas, a criação de emprego, o combate à precariedade, a diminuição da pobreza, a diminuição da dependência externa, o relançamento da economia. E é por isso e dessa forma que, com as suas propostas concretas, o Bloco de Esquerda vai desenvolver esta campanha. Convencido que, em todos os lugares do país, esta é a batalha que vai decidir da nossa vida.